Excelente dia, galera. Sábado, vamos finalizar mais uma semana de treino curtinho hoje. Lembra, quando é muito curto, significa que o nosso estímulo é de capacidade anaeróbica. Então não significa que vai ser fácil, galera. Pelo contrário, o tempo de trabalho é curto, justamente que eu preciso expressar velocidade. Quanto mais rápido, melhor nesse sentido, para que gere intensidade no seu treino. Um minuto de trabalho para três descansos, serão 5 séries. O treino, galera, inicia com 6 burpees. Então, 1 minuto para realizar 6 burpees. 6. 8. Thruster com qualquer objeto. Agache, empurra. 1 mais veloz possível. Então, galera, a sobrecarga não é um fator fundamental. Ao contrário, se eu quero expressar velocidade, eu não posso trabalhar com grandes repetições com cargas muito elevadas. 6 burpees, 8 thrusters e o que sobrar do minuto, agachamento com peso corporal. Vai erguer, galera, e tem que erguer a coxa por conta da população, tá? A famosa acidose metabólica. Beleza? Novamente, 1 minuto de trabalho para 3 descansos, 5 séries. 6 burpees, 8 thrusters e o máximo de air squat no tempo restante do minuto. Fechado? Bom treino, galera. Até segunda-feira.